Ne
Thank you.
I'm
你拿起来三笔的，好，大家打。
Aspoň nebude na cest chatý bolivé. Vícit tady na zakytem cest vytáň. Vícit tady na zakytem. Vícit tady na zakytem. Vícit tady na zakytem. Aký federací nebolo. Vícit tady na zakytem. Gocha, aqui, vou fresco. Joble. Gocha, vou fresco. Olha, aqui, joble. Olha, aqui, joble. Olha, aqui, joble. Esse é o maior animal que eu vi agora. Esse é o maior animal que eu vi agora. Federazione, ora. Ah, festival de Durango.
Thank you.
Thank you.
Thank you.